Fala pessoal, tudo certo? Aqui quem fala é Gabriel Barreto Germano. Hoje vou trazer mais informações sobre o mercado da bola do Grêmio, né? O Grêmio que visa a reestruturação do seu elenco e busca ainda alguns reforços imediatos, né, para algumas posições. O Grêmio percebeu algumas carências durante o Campeonato Gaúcho, né? A direção do Grêmio também percebeu isso e com isso, né, a direção busca reforços não de nomes renomados e sim de jogadores pontuais para que ajudem, né, o elenco do Grêmio, tá bom? Então, compartilha o vídeo, curte, deixa aqui nos comentários o que tu acha sobre essas informações, o que tu acha desses nomes que poderiam estar vestindo a camisa do Grêmio e é claro, não esquece de te inscrever no canal do Farid e também de assinar, de ativar o sininho para receber todas as informações de mercado da bola e os vídeos do Farid, lives, tudo na hora, tá bom, gente? Então, bora para as informações. Vamos começar com uma informação que vem de Belo Horizonte, né? Informação que diz a respeito sobre o meia Natan, que existe, né, uma resistência do jogador em ficar no Atlético Mineiro, né? O empresário, o Bertolucci, tenta convencer o pai e o atleta a vir para o Grêmio. Lembrando que o técnico Eduardo Cudê já deixou claro que o meia não está nos planos dele. Então, para o Atlético, que tem dívida milionária, faz de tudo para vender o jogador e receber essa quantia de dinheiro que o Grêmio vai pagar, né? São informações que chegam de Belo Horizonte. O Grêmio anunciou na noite de ontem a contratação do jogador André Henrique, né? Jogador que estava no Ercílio Luz, time de Santa Catarina. O jogador é atacante, pode fazer outras funções, mas não é o reserva que o Grêmio busca para Luizito Soares. Lembrando, né, ontem muitos torcedores, muitos se disse que ele seria o reserva do Diego Souza, não, do Soares. Ele não é, o Grêmio busca um novo centroavante que sim será reserva do Soares. Lembrando que o Grêmio já especulou muito Rodrigo Rodrigues, que está no Juventude. E com esses nomes, será que o Wesley, tudo bem que ele não é o centroavante, mas será que o Wesley, jogador do Caxias, que fez gol no Inter em todos os jogos, gremista, se diz gremista, será que não é uma boa repatriar ele, trazer ele e depois ele se tornar um ativo para o Grêmio vender? Acho algo interessante. O que que você acha? Deixa aqui nos comentários, no próximo vídeo a gente traz o que vocês deixaram aqui nos comentários, né? Acho muito importante sempre ler o que a torcida do Grêmio tem a falar sobre a respeito das contratações. E o Grêmio busca, o Grêmio traça uma estratégia para a contratação de três novas contratações. Lembrando que o Grêmio, né, tem até o dia 20 de abril, são três reforços imediatos que o Grêmio busca, né? Então, nos próximos dias, nós vamos ver alguns nomes voltando a ser especulados e nomes sendo anunciados pela direção do Grêmio. Tá bom, gente? Essas são as informações de hoje. Até a próxima.